É possível tomar algumas medidas para não perder o foco e conseguir manter aquela dieta que você fez durante todo o ano? Não! Sim, é possível. E nossa dica de hoje é: procure manter o equilíbrio e não comer tudo de uma vez. Não precisa se privar desses momentos únicos, mas sim frear a gula e controlar a vontade de comer tudo que tiver em sua ceia. Como fazer isso? Eu te conto agora. Beba bastante água durante o dia. Isso te ajuda a controlar a retenção de líquido. Não chegue com muita fome, pois isso te fará comer além do necessário. Petiscos saudáveis são uma boa opção para te manter saciado. Opte por castanha, amêndoas e nozes. Evite frituras. Escolha legumes, salada, pois além de saudáveis, também ajudará na saciedade. Ah, não podemos esquecer das bebidas. Está vetado refrigerante e bebidas alcoólicas, porque são bebidas ricas em açúcares e pobres em nutrientes. Deus me defenderá! Aproveite a festa, mas lembre-se que o mais importante é celebrar o dia com quem amamos da melhor forma. Mas para isso, não precisamos estar 100% voltado para a comida. Gostou do vídeo? Então deixe seu like, se inscreva no canal. E se você também tem alguma dica para nos ajudar, deixe nos comentários. Um grande abraço e até o próximo vídeo.